Esse garoto, ao ouvir um enorme barulho vindo de uma das janelas de sua casa, ao correr para ver o que havia acontecido, ele acabou percebendo que uma águia havia se chocado contra o vidro de uma das janelas de sua casa ao procurar por um abrigo durante uma forte nevasca. O garoto, ao ver o animal no gelo, foi rapidamente ao seu resgate e, ao ver que ele estava um pouco machucado, rapidamente o levou para dentro de sua casa, transformando o lugar em um hospital improvisado, garantindo que a águia tivesse um lugar quentinho e comida para se recuperar completamente durante todo o inverno. E apesar da sua nobre atitude de empatia e amor, apenas 98 pessoas lhe deram o like.